tanta coisa pra aprender. Dá vontade de dizer: Juca! Oi, sou eu, o Juca. E hoje eu estou aqui num lugar muito incrível, na cidade do Rio de Janeiro. Tá vendo aquela estrutura ali? Ali são os Arcos da Lapa. Os arcos foram construídos para transportar água há muitos e muitos anos. Mas hoje eles transportam pessoas. Sim, porque ali, em cima dos Arcos da Lapa, ficam os trilhos de um dos bondinhos que a gente vai conhecer hoje. Mas hoje, nós não vamos conhecer somente um bondinho. Nós vamos conhecer dois bondinhos e vai ser incrível! Vamos nessa! O primeiro bondinho que nós vamos visitar é o bondinho de Santa Teresa! Vai ser demais! Vamos nessa! Agora nós estamos na Estação Carioca. Carioca é o nome que nós damos às pessoas que nascem na cidade do Rio de Janeiro. E você? Você nasceu em qual cidade? Que legal! Uau! Olha isso! O bondinho é um meio de transporte. Você conhece outros meios de transporte? Já sei! Eu vou falar e você vai tentar adivinhar. Bom, tem um meio de transporte que se movimenta pelo ar e ele tem uma hélice. E ele faz assim... Toc, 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 toc. Isso mesmo! É o helicóptero! Boa! Agora mais um. Outro meio de transporte que se movimenta agora pela água. E ele faz mais ou menos assim... Pô, pô, pô. Você sabe de que eu tô falando? Isso! Do navio! Agora mais um. Um meio de transporte que se movimenta pelas estradas. E ele faz assim, ó. Bi, bi. Eu tô falando do carro. Boa, isso mesmo. Vamos. E essa daqui é a bilheteria, onde as pessoas compram o bilhete pro bondinho. Uau! Olha isso! Um bonde de verdade! Como ele é lindo! Olha, aqui tem uma cabine de comando e ele é amarelo e azul, que são as minhas cores favoritas! Que lindo! Ah, aqui tem os bancos, já sei! Eu vou contar quantos bancos tem aqui. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu disse 8 bancos. Que demais! O bondinho, ele é um meio de transporte que se movimenta através da energia elétrica. E nós usamos a energia elétrica para ligar a televisão, para acender as luzes, por exemplo, e várias outras coisas muito legais. E olha isso, vem aqui. Uau! Olha esse trilho. O bondinho, ele utiliza o trilho para seguir o seu trajeto até o ponto final. Ele sai daqui e vai até o topo de Santa Teresa. Que demais! Deixa eu ver como ele é por dentro. Uau! Que lindo! E olha, tem vários botões coloridos e com funções diferentes. Ah, uma curiosidade, que se eu estiver acessando essa cabine de comando, as pessoas vão sentar viradas para esse sentido. Mas como tem uma outra cabine de comando lá do outro lado, esse banco, ele vai virando. Ele faz... As pessoas sentam pra cá, se for nesse sentido. Ou ele faz... Se for no outro sentido. Que demais, não é? Agora, como eu não trabalho aqui, eu não vou mexer em nenhum desses botões, porque eu não tenho permissão pra isso, certo?
Dito isto, eu acho que agora está na hora de andar de bondinho! 3, 2, 1 e vamos nessa! Olha o outro bondinho! Estamos em cima dos arcos da Lapa. Lembra que a gente viu eles de longe? Uau! É muito alto! Como é lindo ver a cidade daqui de cima. Que lindo! O bondinho de Santa Teresa fica no bairro de Santa Teresa. As cidades são divididas em bairros. Assim fica mais fácil organizar e cuidar de tudo. E você? Você sabe em qual bairro você mora? Muito bem! Andar no bondinho de Santa Teresa foi muito legal! Agora vamos para o próximo! Agora eu tô no Parque Bondinho Pão de Açúcar. Tá vendo esse teleférico aqui? Ele vai subir até o topo daquela montanha. O que será que as pessoas fazem lá? Ei, esperem por mim! Brincadeirinha, eu vou no próximo. Esse daqui é o Bondinho do Pão de Açúcar, que é diferente do Bondinho de Santa Teresa. O bondinho de Santa Teresa, ele anda sobre trilhos. Esse daqui fica suspenso por cabos. Tá vendo os cabos? O bondinho do Pão de Açúcar é o primeiro teleférico do Brasil. Sim, ele foi inaugurado em 1912. Isso significa que ele tem mais de 100 anos. Uau! E você? Quantos anos você tem? Que legal! Então, vamos dar uma volta de bondinho? Antes de andar de bondinho, eu vim conhecer uma sala muito especial. Eu estou falando da Sala das Máquinas. Por isso que você está ouvindo esse som. E olha como tudo aqui é gigante, colorido. Não é demais? Olha, essa parte aqui é azul. É um motor. E quando o motor ele é ligado, ele aciona aquelas três polias gigantes. Duas da cor laranja e outra da cor vermelha. Não é demais? E o cabo que passa entre elas faz com que o bondinho suba ou desça. Que legal! Ah, tem essa parte aqui vermelha que também funciona como o freio do bondinho. Acabou de ser acionado. Olha que demais! Quando o bondinho chega na plataforma, ele faz com que o bondinho pare ou libere para a saída. Não é incrível? Vamos ver tudo isso funcionando! Uau! Eu tô muito animado. Meu ingresso pro bondinho. Que barulhinho legal! Uau! Que demais! Como ele é grande! Olha, e ele é todo de vidro. Dá pra ter uma visão de 360 graus. Uau, eu tô muito animado com a minha primeira vez no bondinho do Pão de Açúcar. O bondinho vai sair em 3, 2, 1. Uau, olha essas montanhas. Que demais! Parece que eu tô voando! Brincadeirinha! Olha o outro bondinho indo! Tchau! Estamos quase chegando! Quase chegando! Chegando! Que passeio demais! Eu tô amando conhecer o Pão de Açúcar. Agora eu estou no Morro da Urca, que é metade do caminho para chegar no topo do Pão de Açúcar. Uau! Que cidade maravilhosa! Olha isso! Tô
tudo parece tão pequenininho. Tem prédios, tem montanhas, tem verde, o mar. Ah, eu amo o mar. Ei, olha isso! Uau! Olha, é amarelo. Uma das minhas cores favoritas. Ai. Essa daqui é uma réplica do primeiro bondinho do Pão de Açúcar, lá de 1912. Na verdade, o bondinho do Pão de Açúcar é um teleférico, mas quando ele foi inaugurado, ele parecia muito com os bondes da época. E olha, ele parece mesmo com o bondinho de Santa Teresa, por exemplo. E aí, desde então, o apelido pegou e todo mundo chama ele de bonde. Não é demais? Vamos continuar esse passeio. Que incrível! Eu achei uma luneta! As lunetas parecem com binóculos. Olhando através dela, tudo que tá longe passa a ficar pertinho. Não é demais? E olha, ela é laranja, que é uma das cores favoritas do meu amigo, o Blip. Uou! Eu tô vendo aqui a Ponte Rio-Niterói. Ela une duas cidades. De um lado, Rio de Janeiro. Do outro, Niterói. Não é demais? Uau! Ali também tem o aeroporto. Vários aviões. Uou! Opa! Eu também vejo barquinhos. Vários barquinhos. Oi! Sou eu, o Juca. Dá pra ver a cidade inteira daqui. Agora eu vou pegar o segundo bondinho. Entrando com cuidado. Esse daqui vai me levar até o topo do Pão de Açúcar. Que demais! E olha, aqui tem vários botões. É aqui que o cabineiro fica. E ele é quem opera o bondinho. Uau! Eu vejo tudo daqui de cima. Que lindo! E olha, o topo do Pão de Açúcar está a quase 400 metros acima do nível do mar. Que demais! Eu vejo o mar, a montanha e o bondinho está subindo! Enquanto o bondinho sobe, o Juca dança! Eu cheguei no ponto mais alto do Pão de Açúcar! Ué? Mas cadê todo o açúcar? Brincadeirinha! Existem várias histórias que explicam esse nome engraçado. A mais popular diz que as pessoas começaram a chamar o morro de Pão de Açúcar porque o formato do morro lembrava o formato do recipiente que guardava açúcar antigamente. Bom, eu adorei passear pelo Rio de Janeiro em dois bondinhos diferentes. Você lembra quais foram? Sim! O primeiro foi o de Santa Teresa, que anda sobre os trilhos. E o segundo foi o bondinho do Pão de Açúcar, que é suspenso por cabos. Não é demais? Você conhece o Rio de Janeiro? Bom, chegamos ao final deste vídeo. Mas, se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar meu nome comigo? J-U-C-A! Juca! Tchau, tchau! Oi, sou eu, o Juca! E hoje eu tô aqui em Brotas, em São Paulo, neste lugar incrível, cheio de animais, cachoeiras, natureza e muita aventura! E como eu amo a natureza, eu vou fazer uma atividade muito legal, que é acampar! Você gosta de acampar? Eu adoro acampar! É dormir na barraca, ficar ao ar livre, me aquecer
e fazer comidinhas na fogueira. Vai ser demais! Vamos nessa! Eu estou aqui na Cachoeira Três Quedas e é aqui que eu vou fazer o meu acampamento. Mas para acampar, eu preciso primeiramente de uma barraca! Olha que linda essa barraca! Ela é da cor azul e essa parte aqui é da cor amarela, meio esverdeada. Olha só, tem uma parte aqui que é cheia de furinhos. Essa parte serve para entrar um pouco de luz dentro da barraca e também deixar ventilado. Mas como hoje está um pouquinho frio, eu vou escolher já fechar essa parte da barraca. Então eu vou pegar um ganchinho e vou prender aqui. Agora eu vou pegar o segundo ganchinho e prender nesta parte aqui. Agora, o terceiro ganchinho. Vou prender aqui. E finalmente, o quarto ganchinho. Agora vamos ver como ela é por dentro. Uau! Que linda e que confortável. Aqui dentro é bem mais quentinho. E olha, aqui também tem uma parte cheia de furinho. Essa parte serve para quando eu fechar, eu ficar protegido e aquecido aqui dentro e os insetos aí fora. Você sabe o que é isso? Isso daqui se chama saco de dormir e ele é da cor verde. Você sabe como funciona? É simples. Assim, ó, eu vou abrir o meu saco de dormir e aqui eu vou abrir o zíper que tem. Acampar é muito divertido e eu vou entrar dentro dele, uma perna, duas pernas, vou puxar e agora eu vou fechar. Prontinho, eu fico muito aquecido e vamos ver melhor como ele funciona. Agora puxei um pouquinho mais pra cá. Opa! Será que agora eu me transformei numa lagarta dentro de um casulo? Não! Talvez eu seja uma salsicha dentro de um cachorro-quente! Alguém aí tem ketchup? Brincadeirinha! Olha que demais! Bom, agora que eu já tenho a minha barraca para acampar e tenho meu saco de dormir para ficar aquecidinho, vamos ver o que mais eu trouxe para esse acampamento? Agora vamos ver o que eu tenho na minha mochila. Em primeiro lugar, eu tenho uma bússola. Olha que linda! A bússola sempre aponta para o norte. Isso me garante que eu nunca vou me perder. Por falar em norte, você sabe quais são os quatro pontos cardeais? Norte, sul, leste e oeste. Não é demais? Eu tenho também aqui um repelente! O repelente me protege dos mosquitos. Os mosquitos, eles usam as suas anteninhas para sentir o nosso cheiro. E toda vez que eu coloco o meu repelente, é como se eu ficasse invisível para os mosquitos. Oi? Cadê o Juca? Achou! Não é demais? Eu trago também aqui uma lanterna! Uou! Que lindona! Ela é amarela e a lanterna me ajuda a enxergar à noite. Agora está muito claro, então eu não consigo ver tanto a luz que sai dela. Mas à noite ela vai me ajudar demais! Eu também trouxe aqui o meu binóculo! Olha que lindão! Com ele eu consigo enxergar lá longe! Aqui, tudo que tá longe fica pertinho! Oi! Tudo bem com você? Mas, se eu olhar por este lado, eu enxergo tudo muito longe! Oi! O que você foi fazer aí? Que demais! Bom, agora que eu já tenho tudo aqui pro meu acampamento, eu vou começar esta aventura e vou explorar este lugar! Vamos nessa! Eu acabei de sair do acampamento e agora vim explorar a natureza em outro lugar! O que será que eu vou encontrar por aqui? Uau! Que demais!
uma nascente d'água. Esse lugar se chama Areia que Canta e fica num hotel fazenda incrível em Brotas. Você sabia que essa nascente tem mais de 200 milhões de anos? Será que os dinossauros bebiam água aqui? Agora eu vou ser um dinossauro! Agora eu vou beber água nesta nascente como um dinossauro! Brincadeirinha! Olha como ela é linda! Você sabia que existe um monte de água debaixo da terra? E que o nome disso é lençol freático. E em alguns lugares, como este, a água sai de lá do fundo da terra, assim ó, fazendo... e chega até a superfície. Essa nascente é muito linda. Ela é meio esverdeada e, ao mesmo tempo, ela também é um pouco azulada. Não é demais? E olha, dá pra ver os peixinhos. E agora eu vou ser um peixe nadando na nascente. Dizem que a areia dessa fonte, ela é especial. Sabe por quê? Vem cá. É porque ela canta. Será que ela canta? Vamos ver? Tcharam! Dona Areia! Oi! Preparando? Pegar um pouquinho. Vamos preparar o instrumento. Mais um pouquinho aqui. E vamos ver. Dona Areia preparada? Será que ela quer cantar hoje? Um pouquinho. Vamos lá e... Uau! É a areia que canta! Que demais! Já sei! Se a areia canta, o Juca dança! Estou aqui no Hotel Cachoeira Três Quedas e me falaram que aqui tem uma cachoeira incrível! E para me ajudar a encontrar essa cachoeira, eu trouxe aqui a minha bússola e o meu binóculo! Vai ser demais! Me disseram também que a cachoeira fica para a direção sul, então a bússola vai me ajudar a encontrar a direção norte. Segundo a bússola, o norte fica para... lá! Então, pra onde fica a direção sul? Isso mesmo! Pra lá! Porque norte e sul são direções opostas! Vamos nessa! Quando eu estou na natureza, eu gosto de usar os meus diferentes sentidos, como o meu olfato, pra sentir o cheiro das flores, pra sentir o cheiro de toda a natureza ao meu redor. E eu também posso usar a minha audição para ouvir o som do vento balançando as folhas e o som dos pássaros. Isso é demais! É muito incrível! E é claro, eu também posso usar a minha visão para ver tudo! Eu disse tudo! Tudo ao meu redor! Por falar em visão, será que eu encontro alguma pista de onde fica a cachoeira? Eu vou usar o meu binóculo. Vou procurar alguma pista. Cachoeira! Ei, tem uma placa ali dizendo cachoeira à esquerda. Demais! Eu ouço som de água. Isso significa que eu devo estar muito próximo. Quando o rio encontra uma queda muito alta, a água cai de lá de cima fazendo... E aí forma a cachoeira. Isso significa que se eu seguir o rio, eu encontro a cachoeira.
Olha isso! Uau! Uma cachoeira! A água cai de lá de cima o tempo todo sem parar, fazendo chá até chegar lá embaixo. E você tá vendo aquelas pedras? São todas lisinhas, lisinhas. Isso acontece porque conforme a água cai, ela vai tirando um pedacinho por vez dessas pedras. É dali que vem o ditado: água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Isso significa que nós devemos ser persistentes, como eu fui persistente, por isso eu cheguei aqui na cachoeira. Olha, e esse som parece música para os meus ouvidos. É demais! Essa cachoeira é incrível! Toda essa aventura me deixou com muita fome. E agora chegou a hora que é uma das minhas horas favoritas, que é a hora do lanche! Bom, eu vou fazer o meu lanche aqui próximo a essa fogueira. Mas lembre-se, você nunca, nunca, nunca deve estar próximo ao fogo sem ter a presença de um adulto. E aqui, o meu lanchinho vai ser feito próximo a essa fogueira, porque essa fogueira foi montada num lugar especial, seguro, para não ter o risco do fogo se espalhar, assim ninguém se machuca, certo? Vamos ver o que eu trouxe de delicioso para comer! Aqui eu tenho castanhas de caju, amêndoas, sementes de abóbora, castanhas do Pará, pistache e marshmallows. Não vejo a hora de comer, mas lembre-se que eu já lavei as minhas mãos e por isso eu vou provar um pistache. Vou tirar a casquinha. Opa! E agora saborear. E a casquinha eu vou descartar aqui, porque depois eu vou separar todo o meu lixo. Peraí, eu tenho uma fogueira com fogo e eu tenho marshmallows. Esse daqui da cor azul e rosa e esse daqui branco. Já sei, eu vou usar este graveto para assar um delicioso marshmallow. Uau! Sempre com uma distância segura do fogo, pois segurança em primeiro lugar. Pronto! Vou esfriar. E agora vou provar o meu delicioso marshmallow. Olha isso! Muito gostoso! Assar marshmallows e comer durante o meu acampamento é demais! Eu me diverti muito nessa aventura aqui em Brotas. Eu pude aprender várias coisas sobre acampamento. Eu conheci uma nascente d'água de mais de 200 milhões de anos. Eu também fui visitar uma cachoeira e comi várias coisas gostosas durante o meu acampamento. Foi demais! Eu amei acampar e eu amo estar próximo à natureza. Bom, chegamos ao final deste vídeo. Mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar meu nome comigo? J-U-C-A. Juca! Tchau, tchau! Uou! Oi, pessoal! Sou eu, o Juca! Bem-vindos à minha festa junina! Eu tô muito feliz que vocês vieram! Eu amo festa junina porque tem muita decoração, tem danças típicas, comidas, brincadeiras muito legais e muita música! Mas só tem uma questão. Vocês chegaram um pouquinho cedo, eu ainda tô arrumando tudo aqui. Mas eu tive uma ideia. Que tal vocês me ajudarem nessa arrumação da festa? Vamos comigo? Uou! Preparar e comer alimentos deliciosos é minha parte favorita da festa junina. Mas antes de cozinhar, precisamos lavar as mãos. Vem comigo. Uma mão, duas mãos. Olha, um sabonete roxo. Que bonito. Precisamos colocar um pouquinho de sabão em uma das mãos, abrir a torneira,
passar sabão bem nas duas mãos, é importante esfregar e limpar entre os dedos as unhas e depois disso tirar todo o excesso de sabão com bastante água. Ah, não se esqueça de fechar a torneira depois de terminar de lavar bem as mãos. Tudo bem? Depois disso, é só secar bem as mãos. E que tal a gente começar a fazer a pipoca? Isso mesmo! Para fazer pipoca, nós precisamos de três ingredientes. O óleo, o milho e o sal. Agora é a hora de nós levarmos tudo para a panela para preparar a nossa pipoca. Mas lembre-se, você nunca, nunca, nunca pode cozinhar sem ter um adulto por perto, tá legal? Vem comigo! Primeiro ingrediente é o óleo. Uou! E agora, o milho. Agora é só tampar. Prontinho! Enquanto o milho da pipoca esquenta, a água que tem dentro dele cresce, cresce, cresce até que vira pipoca! Olha só, por isso que a gente ouve esse poc, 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 poc. É a pressão que é gerada dentro do milho que faz com que a casquinha exploda e... Olha isso! Agora eu sou um milho de pipoca estourando. Poc, poc, poc. Isso é muito divertido. Enquanto a gente aguarda a pipoca ficar pronta, que tal a gente se divertir? Será que já tá pronto? Vamos usar um pano para abrir para ninguém se queimar, certo? Uou! Olha isso! A pipoca é linda e é gostosa demais! Bom, tem pessoas que finalizam a pipoca colocando manteiga e outros temperos. Mas hoje a gente vai seguir a receita clássica. Eu vou finalizar somente com sal, mas não muito, tá certo? Pronto! Agora é só tampar! E a pipoca salgada está pronta! Mas eu tô sentindo falta de alguma coisa. Já sei! Um doce! Mas a festa junina tem tanto doce legal e gostoso que eu nem sei por qual começar. Já sei! Eu vou começar pelo meu preferido, que é o... Arroz doce! Uau! O arroz doce, ele é muito gostoso. E o arroz é uma comida, um alimento muito legal que a gente pode comer com sushi, no risoto, com feijoada e um monte de coisa. Mas essa mistura aqui foi feita com arroz e leite condensado. Ai, eu amo leite condensado! Agora que as comidinhas estão prontas, eu vou levá-las para a mesa junto com as outras comidas que eu já tinha preparado. Vamos comigo? Uou! Olha quantas coisas gostosas nós temos aqui! Temos pipoca, arroz doce, pé de moleque, milho, maçã do amor! Oh! Paçoca e bolo! Nossa, quanta coisa gostosa! Uau! Olha isso! Temos um oceano aqui! É um carrinho de mão azul que representa o mar com vários peixes feitos de papel! Olha isso! Esse peixe é amarelo, esse é azul, esse é verde e esse é laranja! Será que eu consigo pescar um peixão desse oceano? Vamos tentar? Vamos ver... Peraí... Vou tentar esse verde aqui... Opa! Oh. Será que eu consigo? Ele está meio pesado! Vou tentar... Será que é um tubarão? Brincadeira! Isso, eu consegui!
Eu peguei um peixe verde! Isso é muito divertido! Eu amo festas juninas! Oh! Olha isso! Esse daqui é o jogo Derruba Lata! Eu vou contar quantas latas tem aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! 10 latas! E aqui nós temos uma bolinha feita de meia. Brincadeira! Bom, o objetivo do jogo é usar essa bola de meia e jogar para ver quantas latas eu consigo derrubar. Vou tentar. Vamos ver? Eu quase acho que eu preciso ficar mais forte. Nossa, é muito divertido, festa junina. Eu amo! Olha o que temos aqui! É o jogo das argolas! O objetivo desse jogo é jogar a argola e fazer com que ela fique em volta da garrafa! Será que eu consigo? Tenho 4 tentativas. 1, 2, 3, 4! Vou tentar... Quase! Faltam 3! Yeah! A casa já está toda decorada, as brincadeiras e as comidinhas estão prontas, mas eu não sei, ainda está faltando alguma coisa. A música! Oi, eu sou o Juca. Oi, eu sou a Bia. Oi, Bia, bem-vinda à minha festa junina. Oi, Juca, você que fez tudo isso? Sim. Nossa, parabéns, tá tudo muito bonito. Ai, obrigado. É porque a festa junina é a minha festa favorita. Verdade. Sim. A minha também. E sabe o que eu mais gosto da festa junina? É que em cada pedacinho do Brasil, e olha que o Brasil é bem grande. Grandão! Cada pedacinho dele se comemora a festa de um jeito diferente, com brincadeiras diferentes. Sim. Com comidas diferentes, com música diferente. Ai, eu amo música! E por falar em música, o que é isso que você tem com você? É uma sanfona. Uma sanfona? É. Tem gente que chama de acordeão, mas é tudo a mesma coisa. Ah, e ela é bonita, né? Toda verde, grande. É verdade, e dentro dela, olha só. Ela é vermelha. Uau! E por isso que eu chamo ela de melancia. Ah, eu adoro melancia e por isso eu vou comer um pedaço. Brincadeirinha. Ela não é de comer, ela é um instrumento musical. Sim, instrumento musical. E aqui tem tecla branca e preta. Branca e preta. É verdade. Aqui, esse pedaço da sanfona é igualzinho ao piano. Você já viu o piano? Ah, o piano é um instrumento musical grandão. Uhum. Também tem teclas iguais a essa. É, exatamente. Sim, que legal. Você percebeu esses botões aqui? Ah, o que eles fazem? É, eles se chamam timbre. Timbre. É, eles dão um toque diferente em cada nota. Tling! É, vê se você consegue perceber a diferença. Vou apertar outro. Tá. Mais um. Que legal, eu percebi. Faz um som diferente, né? Isso mesmo, cada vez que aperta, o som fica um pouquinho diferente. Legal. Olha só, você percebeu essas estruturas aqui? Eu percebi, aqui a gente tem 3, 4 círculos. Isso! Eles se abrem e fecham. Assim a gente consegue controlar um pouquinho o volume da música que a gente vai tocar. Ah, então através deles a gente pode deixar o som alto ou o som baixo. Isso mesmo. Agora vem uma das partes mais importantes da sanfona. Qual? O fole. O fole? É. Assim como outros instrumentos, como a flauta, o clarinete, a corneta,
A sanfona também faz barulho a partir do vento. Ah, o vento! Tem um ventilador aí dentro? Não. O vento acontece a partir da abertura ou do fechamento do fole. Uau! É tipo o nosso pulmão quando a gente tá respirando, né? Uhum. A gente vai encher o pulmão de ar, a gente faz... E solta o ar! Isso mesmo! Olha só, dá até pra ouvir o vento movimentando. Que demais! É muito interessante mesmo. Isso é muito legal. Agora, Bia, e esses botõezinhos aqui? Você falou que a sua sanfona parece uma melancia. Será que esses botõezinhos aqui, eles são as sementes da melancia? Poderia até ser, mas não. Esses são os baixos. Os baixos. Os acordes. A harmonia da música. Baixos acordes, a harmonia da música. Isso mesmo, escuta só. Que lindo, isso é muito divertido. É muito mesmo. Ô, Juca, você quer tentar tocar um pouco? Eu posso? É claro que pode. Ah, eu quero. Olha só, então toca de dó até o outro dó, enquanto eu abro o fole pra você. Tá bom, mas primeiro deixa eu me aquecer. Vamos lá? Vamos. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Isso é muito legal. Nossa, eu acho que eu tive uma ideia muito divertida. Me conta. Vamos fazer a nossa quadrilha? Vamos. Então vamos. Senhoras e senhores, com vocês, o Arraiá do Juca! O Balancê! Olha a cobra! Brincadeirinha! A ponte caiu! Ufa! Já consertou! Olha a chuva! Já passou! Uau! Vocês gostaram da minha festa junina? Foi incrível, foi a melhor festa junina do mundo! Nós fizemos várias coisas legais, fizemos várias comidinhas, decoramos toda a casa, fizemos brincadeiras legais e ainda dançamos quadrilha! Se você quiser, você também pode fazer a sua festa junina e todas essas comidinhas na sua casa. Mas lembre-se, se for cozinhar, precisa ter sempre a presença de um adulto com você. Tá legal? Bom, chegamos ao fim deste vídeo, mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só você procurar pelo meu nome. Você quer soletrar o meu nome comigo? J-U-C-A. Juca! Tchauzinho, até a próxima! Uou! Oi, sou eu, o Juca! E hoje eu estou aqui no Museu da Imaginação em São Paulo para brincar, me divertir e explorar muito usando a imaginação! Vou falar em imaginação? Agora eu vou entrar imaginando que eu sou um avião! Uou! Que demais esse brinquedo! Olha, ele é todo feito de cordas azuis e verdes. Já sei! Eu vou escalar esse brinquedo como um animal que adora subir em coisas. Esse animal, ele faz mais ou menos assim. Sim, um gato! Eu estou no topo do brinquedo! Que demais! Uou! Agora eu vou continuar explorando este brinquedo. Um túnel! O que será que eu encontro lá do outro lado? Uou! Chegando! Uou! Show!
cheguei num canteiro de obras. Ah, numa área de construção. Já sei, agora eu sou um construtor. Uou. Um carrinho cheio de tijolos. Temos tijolos na cor laranja e na cor amarela. Já sei, vou construir um muro. Um muro para terminar de construir. Um tijolo. Dois tijolos. Três tijolos. E quatro tijolos. Pronto! Como na construção, às vezes nós precisamos destruir algumas paredes para abrir espaço para novas coisas. Agora eu serei uma bola de demolição e vou destruir este muro em 3, 2, 1 e vou! Isso é muito divertido! Opa! Muito cuidado, é sempre preciso! Por falar em cuidado, várias peças e aqui eu tenho várias engrenagens. Elas giram. Uau! Eu tenho uma engrenagem na cor azul, rosa, vermelha, amarela, verde e roxa. Já sei, se eu colocar uma engrenagem aqui, através de uma, eu faço as três girarem. Vamos ver? Vamos construir! Agora, pequenos ajustes com o meu martelo. Toc, toc. Toc, toc. Toc, toc. Vamos ver? Uau! Uau! Giram! Que demais! Muito legal! Uma casinha! Uou! Estou agora na minha casa. Vou trabalhar no escritório, comer comida e assistir TV. Uou! Que divertido! Isso é muito legal! Uou! Uma bola vermelha! Eu acho que eu preciso colocar essa bolinha aqui. E vamos ver o que acontece? A bolinha veio parar aqui! Que demais! Agora eu vou descer com esse balde para continuar a obra! Balde descendo e Juca subindo! Vou descer em 3, 2, 1 e... Uou! Que demais! Um trator amarelo! Agora eu sou um motorista de trator! Vou dirigir! Uou! Pipi! Uou! Uou! Olha isso! Uma parede cheia de cones! Que demais! Uau! E esses cones são cones da cor laranja. Cones são utilizados para sinalização. Mas aqui temos uma parede cheinha deles. E olha, em alguns deles tem luzes dentro e outros não. Que demais! O que mais será que eu encontro por aqui? Vamos nessa? Olha isso! Acho que é um brinquedo. E ele é da cor amarela e azul. E olha, temos três bolinhas.
uma bola amarela, uma bola azul e uma bola vermelha. Já sei, tem aqui um espaço que é para colocar uma dessas bolas e eu tenho que subir através dessas cordas até esse círculo amarelo maior. Bom, como aqui já tem a cor amarela e azul, eu acho que eu vou escolher a bolinha vermelha. Vamos nessa? Preciso colocar aqui, segurar uma corda em cada mão e ter muita paciência para equilibrar a bolinha por essa parte amarela de madeira até chegar lá em cima. Será que eu consigo? E trabalhei o equilíbrio. Esse lugar é demais. Vamos ver o que mais eu consigo explorar. Olha isso! Eu tenho um círculo azul. Uou! E aqui eu tenho várias formas diferentes, de cores diferentes. Bom, eu vou colocar aqui. Ué, caiu. Já sei, é uma balança. Essas formas têm pesos diferentes e eu preciso equilibrar, manter o equilíbrio da balança. Essa peça, por exemplo, vermelha, ela é um pouco mais pesada. Então aqui eu tenho duas mais leves e vou colocar essa aqui para tentar equilibrar. E temos o equilíbrio. Yes! Que demais! Eu consegui! Eu quero conhecer outras partes desse museu, que é incrível! Olha isso! Uma lousa! Eu amo desenhar! Vamos ver o que eu faço aqui. Já sei! Temos um círculo. E se eu pegar e colocar alguns tracinhos nesse círculo, ele vai se transformando num sol! Eu amo o sol! O sol, ele é amarelo, ele aquece a nossa pele. Já sei! Tive uma outra ideia. Você quer soletrar o meu nome comigo? J U C A Juca! Que sala legal! Parece uma nuvem! Olha! E é tão macio! E muito divertido! Que demais! E olha! A minha sombra! É aqui! Eu tô todo colorido! Isso me deixa muito animado e com muita vontade. Sabe de quê? Isso! De dançar! Uou! Olha isso! Círculos coloridos. E esse daqui tem as minhas cores favoritas. Amarelo e azul. Eu vou girar! Vem girar comigo! Eu cheguei nesse espaço que tem uma bola, duas bolas, três bolas, quatro bolas, cinco! Sim, eu disse cinco bolas! O que será que acontece se eu puxar deste lado uma bola? Vamos ver? Olha! Uma bola sai do outro lado! E se eu fizer isso com duas bolas? Uou! Duas bolas também saem deste lado. Agora, e se eu fizer com três bolas? Prepara. Um, dois, três e... Ai!
Que demais! Três bolas também saem deste lado. Isso foi muito divertido. Que demais esse espaço! Eu encontrei aqui três bolas. Três bolas de cores diferentes e tamanhos diferentes. Eu tenho uma bola azul, uma bola vermelha e uma bola branca. O que acontece se eu colocar essas bolas aqui e dar movimento a elas? Parece que a força da gravidade está puxando as bolas para dentro. Qual será que vai cair primeiro nesse buraco? A bolinha azul foi a primeira a cair. Qual será a segunda? Eu acho que vai ser a bolinha branca, será? A bolinha branca está caindo! Caiu! Agora só falta a bolinha vermelha. Está caindo! E caiu! Isso foi muito interessante e muito divertido! Vem comigo! Chegamos neste brinquedo que é um caminho de metal. E aqui também eu tenho uma argola que também é de metal. Tudo que eu preciso fazer é passar com esta argola por este caminho e chegar do outro lado. Mas é preciso ter muita paciência, atenção e calma, porque se eu encostar, ele apita. Será que eu consigo? Vamos lá. Paciência, atenção e calma. Estou quase no meio. Será? Estou próximo ao fim. Estou conseguindo. Agora é só descer e... Adorei aprender tudo sobre cores e formas aqui no Museu da Imaginação. Foi muito divertido, esse dia foi demais! Bom, mas nós chegamos ao final deste vídeo. Se você quiser continuar assistindo mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar meu nome comigo? J-U-C-A! Juca! Tchauzinho! Ei, sou eu, Blimby! E vocês viram o que eu tava fazendo? Eu tava fingindo que eu tava jogando futebol! Porque olha onde eu tô agora! Isso! Hoje eu tô aqui no Allianz Parque, em São Paulo, no Brasil! E esse é um estádio de futebol gigante, onde acontecem jogos com jogadores profissionais. E não sou só eu que vou jogar aqui hoje. Eu vou jogar com um dos meus melhores amigos, o Juca! Ei, Blimby! Oi, pessoal! Sou eu, o Juca! E hoje eu tô muito feliz que eu tô com meu grande amigo Blimby e nós vamos jogar futebol num campo profissional! E eu tô super animado! Aí, Juca, eu tive uma ideia. Por que a gente não se divide e vê quem acha o campo de futebol primeiro? Isso vai ser demais! Então tá, em suas marcas, preparar já! Olha, a gente chegou na catraca! Aqui é onde coloca o ingresso para poder entrar no estádio. Uou, e olha só aqui, é a lojinha. Mas tá fechada agora. Mas é onde você compra pipoca, quem sabe um pedaço de pizza. Aí você pode comer enquanto você assiste o jogo. Uou, tá claro aqui. Uou, o que é isso? Oh, é, aqui deve ser o campo. Olha como tá ensolarado. Bom, a gente não consegue passar por aqui, então vamos continuar explorando. Vem comigo. Uou, olha só isso! Dois lixos recicláveis. Um é da cor verde e o outro é azul. É muito importante reciclar o lixo até quando você vem assistir um jogo de futebol. Vamos! Uou, será que a gente tá mais perto? Oh,
Uau, nossa! Olha isso! São escadas da cor amarela! Pra onde será que elas levam? Vamos ver! Subindo até o topo! Bom, eu sei que o campo fica ali embaixo, mas... talvez esse caminho leve a gente até lá! Uau! Nós chegamos até o campo! Uau, é, na verdade a gente chegou nas arquibancadas! Olha só essa arquibancada! É, as arquibancadas são só várias cadeiras juntas! É aqui que todo mundo senta pra assistir o jogo! Ok, vamos dar uma olhada! Uau, parecem confortáveis! Que legal! Viram as cores dos assentos? Eles são da cor verde! Uau, será que eu sento? Ok, vamos lá! É super confortável! Que tal uma pipoquinha? Ou a pizza, que eu falei mais cedo. Futebol é muito legal, porque é jogado com 11 pessoas em cada um dos times. E o objetivo é correr pelo campo e chutar a bola pra dentro do gol. E olha só quantas cadeiras nós temos aqui. É, esse estádio tem cerca de 45 mil assentos. Ei, vamos sentar em um desses assentos. Um campo de futebol tem cerca de 345 pés de comprimento e 223 pés de largura. Isso dá 105 por 68 metros. Legal! Vamos lá! Uau! Olha isso! Eu acho que eu me perdi e vim parar no vestiário! O vestiário é o lugar onde os jogadores se reúnem antes dos jogos. Vamos lá, time! Essa torcida é nossa, hein? Esse jogo é nosso! Já tá ganho! Aqui eles ficam muito animados e motivados antes de começar a partida. A partida geralmente tem 90 minutos e divididos em dois tempos. Primeiro tempo, 45 minutos. Segundo tempo, 45 minutos. 45 mais 45. 90 minutos. Uau! Olha isso! Aqui temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Só desse lado são 7 armários. O armário é o lugar onde os jogadores deixam as coisas que eles não podem levar para o campo, como mochila, sapatos, celulares, carteiras e um monte de coisa. Agora chega de brincadeira e vamos direto explorar as outras áreas deste lugar incrível! Uau! Olha isso! As escadas que dão acesso ao campo! Eu não acredito que eu vou pisar nesta grama! É tudo muito grande aqui dentro! Esse gramado, este campo, olha quantas cadeiras! Estou pisando num campo profissional! Ei, Blip! O que você está fazendo aí? Vem aqui jogar bola comigo! Nossa! Uau! Olha isso! Eu estou tocando no gramado do campo! É uma grama artificial! A grama artificial ela é usada para que o campo esteja sempre preparado para os jogos profissionais! Uau! Ei, Blip! Parece que é uma jogadora. Vamos lá dizer oi. Vamos lá. Hey, qual o seu nome? Eu sou o Blip. Oi, eu sou o Juca. Oi, gente. Eu sou a Dani.
Uau! Oi, Dani! Ei, você tem cara que sabe jogar futebol, sabe mesmo? Sim, eu sou de uma jogadora de futebol. Olha, e você joga em que posição, Dani? Eu jogo na defesa. Ah, defesa! Oh. É a posição que fica ali ajudando o goleiro pra impedir que o outro time faça gol, não é isso? Isso mesmo. Oh, que legal! Pode ensinar alguma jogada? Sim, vamos começar por uma embaixadinha? Ah, vamos! Okay. Vamos contar até 10? Vamos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Uau! Quer tentar? Quero! Mas é muita coisa, eu não sei se vou conseguir fazer tantas. Prontos? 1, 2, 3, 4, 5! Muito bem, amigo! Agora é você, Juca. Ih, será que eu consigo? Vamos lá e... 1, 2, 3! É, meninas, vocês precisam de mais treino. Ai, você pode ensinar pra gente? Claro que sim, vamos lá. Então vamos! Uau, legal! O que é isso? Essa é uma escada de coordenação. A gente vai fazer um exercício que o pezinho vai dentro, dentro, fora, fora. Dentro, dentro, fora, fora. A gente faz aqui um zigue-zague nos pratinhos. A hora que terminar, a bola vai estar aqui, que eu vou deixar pra vocês. Vocês carregam. A hora que passar pelo cone, chuta pro gol. Tá bom? Okay. Tá bom? Será que eu consigo? Eu tô ansioso. Coordenação motora, agilidade. Eu amo muito isso. Posso começar? Quase! Agora é a sua vez, Blip! Você foi muito bem, Juca! Tá bem, é a minha vez! Aqui vou eu! Tá, vamos lá! E agora o chute! E lá vai! Aê! Agora é a hora de aprender a driblar. Vocês podem me ajudar? Claro! Mas dessa vez eu vou primeiro, pode ser? Tudo bem! Juca, você pode ficar aqui pra me ajudar? Claro! Então fica aqui, vamos lá. O primeiro drible vai ser o drible da vaca. Como funciona? Você vai jogar a bola por um lado e pegar pelo outro, tá bom? Aí você chuta pro gol. Ok! Demais! Parece que só o que eu tenho que fazer é passar a bola pelo Juca e ir ali pelo outro lado e marcar um gol! Isso parece bem divertido! Ok, vamos lá! Isso! Foi demais! Você viu aquilo? A gente tá ficando muito bom! Ok, vai lá! Valeu! Blip, agora eu preciso da sua ajuda. Você fica parado que eu vou ensinar o Juca. Tá bom? Vamos, Juca. O próximo Blip chama sua caneta. Caneta? Caneta. Então você vai passar a bola pelo meio das pernas dele e aí faz o gol. Tá bom? Certo. Vai você, então. Blip, agora que nós já aprendemos tudo sobre futebol, que tal a gente fazer uma disputa de pênaltis? Essa parece uma ótima ideia! Vamos só decidir quem começa chutando e quem fica no gol primeiro. E vamos tirar no pedra, papel e tesoura? Pedra, papel, tesoura. Certo, eu começo chutando, você no gol. Ok, então é melhor eu me alongar. Aquecer. Bom, primeiro eu preciso colocar as luvas. Uma luva, duas luvas. O goleiro é o único jogador na partida de futebol que tem permissão para tocar as bolas com a... tocar a bola com as mãos, somente dentro desta área, certo? Então vamos lá, estou aquecido e preparado.
Oi, tô pronto! Hey, eu também já coloquei minhas luvas de goleiro e já me aqueci e me alonguei. Acho que tô pronto pra chutar. Certo, vamos pegar a bola. Uhul, yeah! Tá bem, vamos lá. Primeiro chute dos pênaltis. 3, 2, 1. Uhul, aê! Grande defesa! Essa foi quase, o Blip quase fez um gol. Agora é a minha vez. Quase! Na próxima eu consigo! Yeah! Uau! Ele é muito bom de chute! Tá, o placar ainda tá 0-0. Eu vou pra esse lado ou pra aquele lado? Certo, vou mirar no lado direito. Yeah! Deu certo! Conseguimos! Uhul! O Blip fez um gol, agora é minha vez de tentar fazer algum. Ok, eu tô pronto. Sim, eu consegui! Agora estamos empatados. Uou! Boa defesa, Juca! Uau, ele é muito bom. Eu tô me sentindo pressionado. Eu tô até suando um pouco. Ok, vamos lá. Vamos lá! Essa bola eu pego! Defendi! Muito bem, amigão! Meu amigo Blip quase fez um gol, mas eu consegui segurar! Sou quase um profissional! Vamos lá, a minha última tentativa! Yes! Gol! Sim! Uhul! Yeah! O Juca ganhou! Bom trabalho! Nós tivemos muita diversão aqui hoje no campo de futebol. Você também achou, Juca? Sim, eu me diverti demais. Eu adorei conhecer o vestiário, o gramado e jogar bola. Oh, é! E eu também achei legal quando a gente bateu os pênaltis. Sim, e não podemos esquecer do treinamento. Eu me diverti muito com você hoje. Bom, esse é o final desse vídeo. Mas se você quiser assistir meus outros vídeos, é só você pesquisar pelo meu nome. Querem soletrar meu nome comigo? Preparados? B-L-I-P-P-I. Blip! Isso aí! E você quer soletrar o meu nome comigo? J-U-C-A. Juca! Legal! Tchauzinho! Tchauzinho! Oi, sou eu, o Juca. Você viu o que eu estava fazendo? Eu estava imitando um Tiranossauro Rex. Sim, porque hoje eu estou aqui no mundo dos dinossauros, no Zoológico de São Paulo. Aqui dentro tem dinossauros incríveis, num tamanho gigante. E eu não vejo a hora de ver cada um deles de perto. Vai ser incrível. Vamos nessa! Olha isso! Agora eu sou um Jucasauro! É a mistura de Juca com dinossauro! Brincadeirinha! Por falar em dinossauros, olha esse ovo gigante de dinossauro! E eu ouvi dizer que tem 5 ovinhos de dinossauros espalhados por aqui pelo parque. E eu vou procurar cada um desses. Essa aventura vai ser demais! Vamos nessa! Olha isso! Toc, toc! Alguém aí? Aí, aí! Brincadeirinha! Uau! Olha isso! É um dinossauro muito grande! Vamos lá ver de perto! Que demais! Esse daqui é um apato
dinossauros! Nossa, mas que pescoção que ele tem! Será que ele é primo da girafa? Brincadeirinha! Mas com um pescoço desse tamanho, será que ele tem muito torcicolo? Torcicolo é quando o nosso pescoço fica duro e dolorido e dói pra mexer. Geralmente isso acontece por falta de alongamento. Então precisamos nos alongar bem. Já sei! Você quer se alongar comigo? Então vamos lá. Ó, aqui primeiro pra um lado. Agora, o outro lado. Prontinho! Agora eu me sinto muito preparado para procurar cada um dos ovinhos espalhados por aqui, por esse parque. Por falar em ovinhos, vocês ouviram, ou melhor, vocês viram algum ovinho por aí? Ovinho! Quê? Olha isso! Eu achei o primeiro ovo de dinossauro! Tá sendo muito divertido! E agora, eram 5, eu já achei 1, faltam 4 ovinhos. Então eu vou continuar a minha busca pelos ovos espalhados por este parque. Uou! Olha isso! Que dinossauro diferentão, né? Ah, já sei! Na verdade, não é bem um dinossauro. Esse daqui são os ossinhos fossilizados do dinossauro. É assim que a gente sabe como eles eram há milhões de anos. Que diferente, né? Olha pra isso! Uau! Temos 1, 2. Esses daqui são os Triceratops. Triceratops. Nossa, que nome grande e difícil, né? Mas peraí, tri... Já sei! 1, 2, 3. Cada um deles tem 3 chifres. Por isso, Triceratops. Que legal! Tudo bem! Olha isso! Esse daqui, ele voa! Que aventura! Ué, esse daqui, ele parece, mas eu acho que não é um Triceratops. Ah, já sei! Esse daqui é o Protoceratops. É parecido, mas não é o mesmo dinossauro. Que legal! E olha! Ele já colocou um ovinho! Será que eu consigo encontrar o segundo ovo aqui? Uau! Eu encontrei o segundo ovinho! Eram 5! Eu encontrei 2! E agora só faltam 3! Vou achar os ovos! Uau! Olha isso! Parece uma montanha gigante! Mas na verdade é um vulcão! E no topo dele sai rocha derretida! Muito quente! Que demais, não é? Uau! Agora eu sou um dinossauro! Eu sou um dinossauro também! Esse parque é muito divertido, vem! Uau! Olha o tamanho deste! A boca! Tudo bem, amiguinho? Oi! Tudo bem por aí? Vem comigo!
Tchau! Tchau! Uau! Uau! Olha o tamanho do dente desse dinossauro! É muito grande! Será que ele vai ao dentista? Acho que sim, né? Eu amo ir ao dentista porque ele sempre deixa os nossos dentes limpinhos, brancos e saudáveis! Esse daqui é o dentão do Tiranossauro Rex! Uau! Isso! Que demais! Esse é o Velociraptor! Velo de velocidade! Velo de veloz! Isso significa que ele corria muito, mas muito, mas muito rápido! Olha que divertido! Mas ainda faltam 3 ovinhos para mim. Eu tenho 2, tem 5 espalhados. Será que eu encontro mais um, algum ovinho aqui? Licença, senhor dinossauro! Agora eu tenho 3 ovinhos! Isso é demais! Faltam 2! Vamos procurar! E agora eu vou procurar em homenagem ao meu amigo Velociraptor, muito, mas muito, mas muito rápido! Esse aqui é um Dilophosauro! Sim! Dilophosauro! Olha isso! Que legal! Uau! Uau! Senhor Dilophosauro, eu vou procurar mais ovinhos! Uou! Agora sim! Um Tiranossauro Rex gigante! Sim, ele tinha mais que 3 vezes o meu tamanho! Dá pra imaginar como ele era grandão! Olha isso! Vem comigo! Olha que legal! Dá uma olhada no tamanho do pé desse Tiranossauro Rex! Era muito, mas muito, mas muito grande! Mas quer ver uma coisa engraçada? Olha isso! Ele tinha um pezão, mais um bracinho curtinho, pequenininho! Não dá nem pra coçar as costas! Olha que engraçado, né? Esse lugar é demais! Muito incrível! Mas... Oh-oh. Achei! Sim! Eu achei! Um outro ovinho de dinossauro! Eu tinha 3, agora eu tenho 4! 4 ovos e falta 1! Ah, olá! Achou! Olha só onde eu estou! Sim, eu estou no topo do mundo dos dinossauros e estou fazendo arborismo. E para me equilibrar melhor daqui de cima, eu deixei a minha cestinha de ovos lá embaixo. Mas ainda falta 1 ovo. Será que eu encontro ele por aqui? Vamos nessa! Uou! O primeiro desafio é essa ponte suspensa. Vem comigo! No primeiro ponto preso, que não se mexe tanto igual as pontes. Mas e o ovinho que tá faltando? Cadê?
Será que ele tá por aqui? Será que ele está aqui? Vamos procurar! Olha isso! Daqui de cima dá pra ver todos os dinossauros. E olha, eu tava lá naquele vulcão! Que demais! Nossa! Esse lugar é muito legal! Cadê o ovo? Será que ele tá aqui? Será que ele tá aqui? Ah! Achei! O ovo que faltava! O último ovo! Agora eu vou descer e juntar com os outros ovos que estão na cesta e fazer a contagem! Uhul! Vamos nessa! Encontramos o último ovo e agora é a hora da contagem. Um, dois, três, quatro, cinco. É, conseguimos! Parabéns! Explorar o mundo dos dinossauros com vocês foi demais! Nós conhecemos as várias espécies de dinossauros que eles têm por aqui, encontramos os ovinhos e fizemos arborismo! Sim, vimos tudo lá do alto! Foi muito legal! Bom, nós chegamos ao final deste vídeo, mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só você procurar pelo meu nome. Você quer soletrar o meu nome comigo? J-U-C-A! Juca! Tchauzinho! Oi, sou eu, o Juca! E hoje eu estou no Pet Zoo, em Cotia, para conhecer os animais que vivem aqui! Vai ser demais! Eu amo os animais! E você, também ama os bichinhos? É muito importante, além de amar os animais, saber como cuidar bem deles. E aqui eu vou aprender um pouquinho sobre isso. Vai ser demais! Vamos nessa! Ei! Que animais são esses? Eles são muito pequenos para serem cavalos. Já sei! Eles são pôneis! Olha, um pônei, dois pôneis. Esse daqui, ele é meio cinza. E esse daqui, ele é marrom. Vocês sabem qual é a comida favorita dos pôneis? Ó, eu vou dar três dicas e quero ver quem é que vai adivinhar. Dica número um! É da cor laranja. Dica número dois! Vai na salada! E agora, a mais especial das dicas. Dica número três! Os coelhos amam comer. Você sabe qual é? Isso! Muito bem! Eu tô falando da cenoura! Vamos ver se eles vão querer comer um pouquinho de cenoura? Servindo uma cenoura para o senhor pônei. E agora para o senhor pônei. Vocês querem um pouquinho mais de cenoura? Eles são muito lindos e uma curiosidade sobre os pôneis é que existem mais de 200 espécies e todas essas espécies são pequenininhas. Que lindos! Eu tô fazendo carinho neles porque um profissional permitiu que eu fizesse com segurança. Se você quiser alimentar ou fazer carinho nesses bichinhos, você precisa pedir permissão para o adulto. Tudo bem? Tchau, senhor pônei! Olha isso! Uma carroça! Aqui eu tenho uma roda, duas rodas, três rodas,
quatro rodas. E olha só essas plantinhas. Que lindas. Eu acho que plantas e animais têm tudo a ver. E aqui eu tenho um vaso, dois vasos, três vasos. Ficou demais. Muito bonito. Será que isso daqui é uma montanha? Será que os pôneis passeiam por esta montanha pequenininha? Brincadeirinha. Na verdade, isso daqui se chama formigueiro. É aqui onde moram as formigas. Mas atenção, se você passar próximo a algum formigueiro em um parque ou um lugar que você estiver passeando, tome muito cuidado, porque pode ser perigoso, tá bem? Tchau, senhora formiga! Eu acho que ela não deve estar em casa. Olha isso! São lhamas! Temos uma, duas, três, quatro lhamas! Olha, agora elas estavam comendo feno, mas tem uma outra coisa que elas amam comer! E eu tenho aqui comigo. Eu peguei essa bolsa porque eu sabia que eu ia alimentar alguns animais e eu tive a permissão do profissional que trabalha aqui. Vamos ver se elas querem um pouquinho? Eu tô falando da ração! Sim, elas amam ração. Essa daqui parece que já sabe o que eu tenho aqui. Olá, dona lhama! Ela comeu tudo! Muito bem, vai ter direito à sobremesa. Brincadeirinha. Olha o pescoção dela. Parece até com a girafa. Mas, na verdade, as lhamas são primas dos camelos. Tchauzinho, dona lhama! Uou! O próximo animal que eu vou conhecer, ele faz mais ou menos assim. I-O, I-O. Você sabe de que bicho que eu estou falando? Isso mesmo! Eu estou falando do senhor burro! Olá! E o nome dele eu vou soletrar para vocês. É J-U-C-A. Juca! Sim, ele também se chama Juca. Olá, Juca! Prazer, Juca! Será que ele quer uma comidinha? Bom, os burros se alimentam de ração e também alguns vegetais como cenoura. Será que ele quer? Vamos lá, senhor burro! E... muito bem, garoto! Uma curiosidade sobre os burros é que eles usam a boca para chamar a atenção. Então, uma posição segura é sempre estarmos de frente para o senhor burro. Neste caso, o meu amigo Juca. Tchau, Juca! Os burros, eles são filhos de um jumento com uma égua. E aqui temos um senhor jumento! Também temos uma ração para a sua refeição! Muito bem, senhor jumento! Tem que se alimentar para ficar forte! Olha isso! Ele comeu tudinho! Vamos nessa! Vem comigo! Olha! Que demais! Aqui eles também reciclam lixo. Reciclar lixo é muito bom e é muito importante para nós e para todo o planeta. Que legal, né? Cheguei nesta casa incrível. Olha como ela é grande e ela é da cor vermelha. O nome deste lugar é celeiro. É aqui onde vivem alguns animais. Vamos lá conhecer? Olha! Várias cabras e cabritinhos! Com licença, amiguinho! Eu vou fechar aqui para eles ficarem sempre seguros. E olha uma coisa que eles amam que a gente faça. É quando a gente passa a escova no pelinho deles. Com licença, amiguinha! Olha que linda! Muito legal! E agora, vamos conhecer mais animais, mas antes, vou fechar e deixar os animaizinhos bem protegidos.
Tchau, amiguinhos. Muito obrigado por me receber na casa de vocês. Olha isso! É uma alpaca! As alpacas são da mesma região das lhamas, só que elas são menores. Essa daqui, ela tem 2 anos de idade. E você? Quantos anos você tem? Que legal! Tchau, dona alpaca! Olha isso! Nós temos aqui várias ovelhinhas e cordeiros! Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6... Nossa! Contar ovelhas me deu um soninho! Acho melhor eu continuar explorando. Vamos nessa! Essa é uma casa de pau a pique. Pau a pique é um método de construção utilizado em muitas regiões do Brasil. As casas de pau a pique são feitas com madeira e barro. Vamos ver como é lá dentro? É uma cozinha! E olha, essa cozinha tem algumas coisas. Isso daqui é um pilão que serve para triturar alimentos. Temos uma moringa que deixa a água fresquinha. Algumas panelas. Alguns utensílios. E olha! Temos um rádio antigo. As pessoas usavam ele para ouvir música. E você sabe o que isso significa? Que está na hora de dançar! Uou! Olha! Cheguei no outro espaço! Oi! Oi! Eu sou o Juca. Eu sou a Girafa, mas pode me chamar de Gi. Oi, Gi! Gi, que espaço é esse? Aqui é o berçário de filhotes. Ah, berçário é onde ficam os bebês. Isso mesmo. E que bebê é esse? Esse é o nosso bebê patinho. Que lindo! Olha, ele tem uma das minhas cores favoritas, o amarelo. Isso mesmo. Quando ele crescer, ele vai mudar as cores das penas dele. Ah, conforme ele vai crescendo, vai mudando. Isso mesmo. Que demais. Gi, tem mais bichinhos por aqui pra eu conhecer? Temos. Vamos lá? Vamos! Ó, tchau para o patinho. Tchau, senhor patinho. Ué, ué. Tchau. E agora vamos conhecer a casa dos coelhos. Coelhos! Olha, tem 1 coelho, 2 coelhos. Pode fazer carinho. Eu posso? Pode. Ai, deixa eu ir lá. Que lindo. Eu acho que esse tá tímido. Eu posso sentar no outro, Gi? Pode. Olha... Olá, senhor coelho! Ah, esse daqui não tá tímido, não. Que macio! Ô, Gi, o que é isso daqui? É a comida deles? Sim, tem o feno, a raçãozinha e a aguinha deles. Ah, que legal! E que outros tipos de bichinhos a gente tem aqui, Gi? Porquinho da Índia. Porquinho da Índia? Nossa, olha isso! Olha ele aqui, ele é bem grandão. Ele é grandão! Que bonito! Ele é um porquinho da Índia, que não é nem porquinho e nem da Índia. Não? Não, ele é um roedor. Uau, então agora eu sou um roedor! Ô, Gi, mas tem um animal que eu gostaria muito de conhecer, mas como ainda não vi por aqui. O cavalo. Aqui não tem cavalo? Tem, sim. Você está no lugar certo. Aqui é o estábulo onde eles moram, eles se alimentam e dormem aqui. Ah, o estábulo, então, é como se fosse a casinha dos cavalos? Isso mesmo. Aqui é a casinha deles. Ah... Mas o que, que os cavalos comem? Eles comem feno, capim, cenourinhas,
e água de boa qualidade. Ah, é importante se hidratar, né, Gi? Isso é verdade, precisa. Quantas vezes por dia os cavalos se alimentam? Duas vezes, no período da manhã e o período da tarde. Ah, e a gente precisa ter algum cuidado especial com os cavalos? Precisa sim. No dia a dia, nós colocamos uma manta durante a noite por causa do friozinho, né, pra aquecer eles. E precisa escovar os pelinhos dele também, para manter os pelos saudáveis também. Ai, que legal! Eu tenho uma outra curiosidade. Como que os cavalos dormem? Normalmente, eles dormem em pé. Em pé? Isso mesmo, eles dormem em pé. Nossa, que diferente! Eu já até tirei um cochilo em pé, mas dormi mesmo nunca. Já pensou? Olha como ele é bonitão! Você quer alimentar ele? Eu posso? Pode, claro, mas será que ele está com fome? Ai, vamos ver então, eu quero! Aqui, abre minha mãozinha. Olha isso! Olha aqui! Uau, tem mais! Tem mais! Mais duas! É muito divertido! Eu me diverti muito hoje aqui no Pet Zoo. Eu pude aprender mais sobre como cuidar bem dos animais, aprendi sobre a alimentação deles e conheci vários bichinhos. Eu passei pelo burro, pela lhama, também passei pelo pato, pelo cavalo e outros animais. Bom, chegamos ao fim deste vídeo, mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar o meu nome comigo? J-U-C-A! Juca! Oi, sou eu, o Juca! E hoje eu vou viver uma aventura submarina aqui no Aqua Rio, no Rio de Janeiro. Peraí! Aqua, Rio, Aqua, Rio, Aquário! Vai ser demais! Quantos tipos de peixe será que eu vou encontrar por aqui? Ei, isso daqui não é um peixe, é uma âncora. Os navios utilizam as âncoras quando querem parar em algum lugar. Ei, eu acabo de encontrar o primeiro peixe. Essa daqui é uma mututuca. Olha como ela é bonita, comprida, que demais. Mais peixinhos. Alguns deles são listrados. Será que eles estão de pijama? Brincadeirinha. Olha! Cavalos marinhos! Esses cavalos aqui, eles não fazem pocotó, pocotó, pocotó. Porque esses daqui, eles vivem no mar. Não são lindos? Que incrível! Uau! Eu estou num túnel submarino! Que incrível! Olha isso, quantos peixes, quantos tubarões, arraias, que demais! E olha, eles têm uma cor meio acinzentada. É porque o fundo do oceano tem mais ou menos essa cor. E isso ajuda esses bichinhos a se camuflarem. Como essa raia. Olha só como ela tá meio misturada com a areia. Que demais! Ei, sou eu, o Juca! Que lindos, quantos peixes! Ei, um tubarão! Que bonito! Lá tem outro grandão! Ah, uma curiosidade sobre os tubarões. Você sabia que se ele perder um dente, esse dente nasce novamente. Isso significa que um tubarão pode ter até 30 mil dentes ao longo da sua vida. Não é demais? Mas deve dar um trabalho escovar cada um daqueles dentes, né? Brincadeirinha. Eu tô muito animado. Esse túnel submarino é incrível. Uau! Olha essa água descendo! Parece uma onda! Uou! Agora eu sou o Juca Surfista! Na crista da onda! Uou! Que demais! Uou! Olha esse tanque!
Que incrível! Vamos ver como ele é lá por dentro? Eu vou entrar aqui com cuidado. Opa! Vem comigo! Uou! Eu estou me sentindo no fundo do mar! Olha isso! Quantos peixes! Isso é um cardume, que é o coletivo de peixes. Você conhece o coletivo de outros animais? Como, por exemplo, um animal que faz assim, ó. Sim, o cachorro. O coletivo de cachorro é matilha. Deixa eu falar outro animalzinho. Um animal que faz assim. Au! Au! Isso, o lobo. O coletivo de lobo é alcateia. Mais um animalzinho. Deixa eu pensar. Já sei. Um que faz assim, ó. Elefante. O coletivo de elefante é manada. Não é demais? Bom, agora está na hora de eu voltar para a superfície. Vamos nessa. Oi, eu sou o Juca. Tudo bem, dona tartaruga? Nossa, como você é bonita! E olha, ela tá saindo do ovinho! Que incrível! Tchau! Ei, nós temos dois tanques. Em um lado, nós temos águas vivas. No outro, nós temos sacolas plásticas. São parecidas, né? Você consegue perceber a diferença? Aqui são sacolas plásticas. E aqui são águas vivas. Alguns bichinhos que vivem no fundo do mar, como a minha amiga, a tartaruga, se alimentam de águas vivas. Por isso é importante separarmos o nosso lixo no local correto. Porque se alguma sacola for parar no fundo do mar e um bichinho se alimentar confundindo com uma água viva, isso faz muito mal pro bichinho. Então devemos cuidar da natureza, porque cuidar da natureza é muito importante! Os peixes! Uau! Uma curiosidade sobre os peixes é que eles não dormem. Alguns precisam continuar nadando para conseguir respirar. E outros tipos de peixes, como esse daqui, conseguem ficar paradinhos para descansar. Uma outra curiosidade é que os peixes não possuem pálpebras. Você sabe o que são pálpebras? São essas peles aqui que nós temos em cima dos olhos que usamos para abrir e fechar os olhos. Abrir e fechar. Não é demais? Uau! Olha que lindos! Bom, o que eu queria mesmo era encontrar aqui um tubarão daqueles gigantes. Será que eu encontro um tubarão? Senhor tubarão! Uau! Olha isso! Eu tenho um, dois, três, quatro tubarões gigantes! Que demais! Esses daqui são os tubarões lixa. Tubarão lixa é o nome desse tubarão. Uau! Que incrível! Ei, olha lá! Aquilo não é um tubarão. Ah, eu já sei! São mergulhadores! Ali eu vejo um e lá no cantinho tem um outro mergulhador que tá aqui dentro para ajudar e a cuidar dos bichinhos. Não é demais? Nossa, quanta coisa legal! Oi, eu sou o Juca. Oi, Juca, eu sou a Patrícia, tudo bem? Oi, Patrícia, tudo bem? Você trabalha aqui? Trabalho? Eu sou bióloga aqui no Aquário. Ah, biólogo cuida dos animais. Não só dos animais, de tudo que tem vida. Ah, que demais! E o que você tem aqui? Eu tenho muita coisa legal. Essa é uma área educativa, só para você conhecer mais sobre a vida marinha. Uau, eu amo aprender sobre a vida marinha e sobre tudo!
vamos brincar de um jogo de adivinhação? O que você acha? Ah, eu amo jogos. Vamos? Vamos. O primeiro é este daqui. Que animal é esse? Que animal é esse? Já sei! Esse daqui é um cavalo marinho. Muito bem, você acertou. E agora eu tenho um outro, hein? Que animal é este? Esse daqui parece um tubarão. Mas ele tem uma coisa diferentona aqui. O que é isso? É um tubarão martelo. Um tubarão martelo? Já sei! Ele trabalha no fundo do mar pregando conchinhas. Não, ele não trabalha no fundo do mar. Mas ele passeia e brinca bastante por lá. Ah, que divertido! E agora, você quer um fácil ou um difícil? Um difícil, porque eu gosto de desafios. Então vamos para este aqui. Ele é cheio de espinhos. Uau! Que animal é esse? Cheio de espinhos? Você tem mais uma dica? Tenho sim. Toda vez que ele fica com medo, ele vira uma bolinha, ele incha. Ah, toda vez que ele sente medo, ele... incha! Já sei! É o baiacu! Muito bem! Você acertou, Juca! Agora, vamos a esse aqui? Ele é muito inteligente. Muito inteligente? Olha, ele tem vários braços. Sim, quantos braços ele tem? Ah, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! São 8 braços! Isso mesmo. Já sei! É o polvo! Que lindo! Agora eu vou te apresentar outros animais. Mas você vai poder tocar, tá bom? Tá bom! Mas só pode tocar nesses que estão aqui, nessa atividade que apresenta a fauna marinha. Na natureza não pode, tá bom? Certo, tá bom. Aqui nós temos o camarão, você sabe? O camarão, sim, conhece? Sim, camarões são lindos! Essas são as lagostas. Aqui é o caranguejo-aranha, ele pode chegar a 3 metros. 3 metros? Isso mesmo. Ele é muito, muito, muito grande! É verdade. Este aqui é o caranguejo ermitão. Caranguejo ermitão? Sim. Porque ele tem esse nome diferentão. Então, as garras dele são bem grandonas e ele usa uma concha para proteger o seu corpo, como se fosse uma casinha. Ah, que inteligente! E se eu te contar que na natureza tem um animal com sangue azul? Com sangue azul? Mas peraí, azul é uma das minhas cores favoritas! Isso mesmo. Este aqui, o caranguejo ferradura. Ah. O sangue dele é azul, assim como seu óculos. Caranguejo ferradura. É lisinho. É leve, né? Sim, porque essa é só a roupinha dele. Esses animais, toda vez que eles vão crescer, eles tiram essa casquinha do lado de fora e produzem uma casquinha nova. O esqueleto deles é fora do corpo. Ah. Como se fosse uma roupa. Que demais! Quantos peixinhos! Esse é o nosso tanque de simbiose, Juca. Simbiose? Deixa eu te explicar. Aqui nós temos dois animais, o peixe palhaço e a anêmona. E como a simbiose funciona? O peixinho palhaço tem vários pequenos seres no corpinho dele. A anêmona se alimenta desses seres. E a anêmona protege o peixe palhaço caso outro animal ofereça perigo pra ele. Que demais essa relação! Um ajuda o outro. Isso mesmo. E você sabe que horas são? Não. É hora da alimentação deles. Você quer me ajudar a dar comida? Eu posso. Pode. Eu quero. Pega aquele potinho. Vou te mostrar como é que funciona. Você vai pegar um pouquinho e vai encostar o seu dedo na água soltando a comida. É simples. Agora que a gente alimentou o peixinho palhaço, que tal alimentar um peixe um pouco maior? E que peixe seria esse? Os tubarões. Os tubarões, que demais! Eu amo os tubarões! Eles têm barbatanas assim, dentes grandes e afiados. Mas peraí, o que os tubarões comem? Outros peixes, eles são carnívoros. Ah, mas ué, todos os peixes comem outros peixes? Não, há peixes que se alimentam de plantas, os herbívoros. Ah, então os peixes que se alimentam de outros peixes são carnívoros. E os peixes que se alimentam de plantas são herbívoros. Isso mesmo. Ah, que demais. Vamos lá então? Vamos nessa.
E aí, Juca, vamos alimentar os tubarões? Vamos! Mas para isso, você vai precisar de luvas. Toma essas aqui, são especiais. Ah, ok! Uma luva. Duas luvas. E agora? Pronto? Sim. Como faz? Para você alimentar os animais, é só pegar um punhado de comida e jogar no aquário. Ah! Agora eu vou fazer uma chuva de comida! Vocês viram isso? Eu alimentei todos os peixes! Que demais! Eu me diverti muito nessa aventura submarina aqui no Aquarrio! Eu pude ver peixes, raias, corais e até tubarões! Foi muito legal! Bom, chegamos ao final deste vídeo. Mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar o meu nome comigo? J-U-C-A! Juca! Tchau, tchau! Uou! Oi, sou eu, o Juca! Você viu o que eu estava fazendo? Eu estava surfando porque hoje eu estou aqui nesta praia linda, no Rio de Janeiro, para curtir um dia cheio de aventuras! E eu amo ir à praia porque dá para brincar na areia, entrar no mar, praticar esportes! E você? Você gosta de ir à praia? Que demais! Vai ser incrível! Vamos nessa! Uou! Antes de começar a brincar na areia, eu preciso colocar a roupa apropriada. Então, trocando de roupa, hein? 3, 2, 1... Opa! Um casaco? O casaco não é a roupa mais apropriada porque hoje está muito calor, muito quente. Vamos sentar de novo, então, em 3, 2, 1... Agora sim eu estou vestido para um dia na praia. Essa blusa, além de ser própria para entrar na água, ela também me protege contra os raios solares. Mas ela só não é o suficiente. Então, por isso, eu também vou usar protetor solar, passando em todas as áreas do meu corpo expostas ao sol. Primeiro eu vou passar nas minhas pernas. Primeiro, uma perna. Depois, duas pernas. Agora, nas minhas mãos. Prontinho. E pra finalizar, no meu rosto. Prontinho. Agora sim. Agora só falta um lugar pra eu colocar o meu guarda-sol, a minha cadeira e curtir o meu dia de praia. Já sei. Eu acho que ali é um bom lugar. Acho que ali não. Talvez lá. Ah, já sei. Aqui. Aqui é um lugar perfeito. Eu vou apoiar aqui a minha cadeira. Opa. E agora eu vou abrir o meu guarda-sol. Vou furar bem aqui. Colocar um pouquinho de areia. Para que o vento não derrube ele. E vamos abrir. Vamos lá. Prontinho. Agora só vou abrir a minha cadeira. Uou! Olha como essa cadeira é bonita. Ela é azul e branca. E esse guarda-sol? Verde e branco. Prontinho. Agora só falta a minha toalha. Prontinho. Prontinho. Deixei a minha toalha aqui porque eu posso sentar para brincar. E se eu entrar no mar, depois eu posso usá-la para me secar. Não é legal? E olha que divertida essa toalha. Quantas cores será que eu encontro aqui?
Olha, eu encontro rosa, eu encontro laranja, que é uma das cores favoritas do meu amigo Blip. Encontro amarelo, que é uma das minhas cores favoritas. Também encontro verde, tem um azul, roxo, rosa e laranja novamente. Não é demais? Bom, agora eu estou prontinho para curtir o meu dia de praia. Opa, uma bola. De onde será que ela veio? Vamos descobrir? Oi, essa bola é sua? Sim, é minha sim. Eu sou o Juca. Oi, Juca, eu sou o Leonardo. Oi, Leonardo, o que você estava fazendo com essa bola? Tava jogando futevôlei. Futevôlei? O que é futevôlei? Futevôlei é um esporte parecido com vôlei, só que você não pode utilizar as mãos. Ah, mas se você não pode utilizar as mãos, que parte do corpo você usa? É, nós podemos usar os pés, a coxa, o ombro e a cabeça. Ah, então no futevôlei você pode usar os pés, a coxa, o ombro ou a cabeça? Isso mesmo. Que demais! E você pode fazer um pouquinho pra eu ver? Sim, você joga a bola pra mim? Ah, sim! Uau! Ele devolveu a bola usando a coxa! Você viu isso? Mais uma vez! Uau! Agora ele devolveu usando o ombro! Que demais! Posso mais uma? Sim! Vamos! Uau! Agora ele devolveu usando os pés! Que demais! Você pode me ensinar a jogar? Lógico, vamos ali. Vamos, vamos nessa! Juca, antes de começar, vamos alongar? Oba! Alongamento é comigo mesmo, e esse eu já sei! Bom, primeiro um bracinho para um lado. Uou! Agora o outro braço. Uou! Uou! Agora uma das pernas! Primeiro, essa daqui! Pra cá! Uou! Parece uma brincadeira de equilíbrio! Uou! Agora, a outra perna! Uou! E demais! Pra finalizar! Agora, um pescocinho pra cá, cabeça pra um lado! Uou! Uau! E agora a cabeça pro outro! Uou! Só mais um pouquinho e... pronto! Ué, Juca, agora vamos fazer o trabalho no Tones. E como é? Eu vou lhe mostrar. Preste atenção. Tá bom! Vamos lá, ó. Um... dois... Uau! Que olha legal! A sua vez. Eu posso? Sim. Então vamos lá! Um, dois, yeah! Eu consegui! Ah, mas esse também tava muito fácil! Mas agora nós vamos fazer igual, só que com a bola no final! Vamos então? Vamos, eu vou lhe mostrar! Tá bom! Pode começar! Posso? Sim! Vamos lá! Parabéns, Juca. Você foi muito bem. Obrigado. Viram isso? Eu consegui! Mas é importante continuar sempre praticando. Que demais! Parabéns, Juca. Obrigado. Uau. Agora que passamos pela parte dos cones, vamos fazer a parte prática? Vamos, mas como é? Eu vou jogar a bola pra você e você me devolve, mas sem usar as mãos. Vocês ouviram isso? Ele vai jogar a bola pra mim, eu vou devolver pra ele, mas sem utilizar as mãos. Será que eu consigo? Vamos lá? Vamos nessa! Vamos lá, Juca. Muito... Uau! Eu consegui! Eu devolvi a bola usando o meu pé! Vamos lá mais uma vez. Vamos! Uau! Que demais! Agora eu devolvi usando a minha coxa! Mais uma tentativa! Vamos! Boa. Vocês viram isso?
Eu devolvi usando o meu ombro! Foi demais! Muito, mas muito, mas muito obrigado por ter me ensinado a jogar futebol! Por nada, Juca. Foi um prazer. Uou! Que demais! Uou! Ufa! Jogar futebol foi muito divertido! Mas depois de praticar esporte no sol, agora eu tô com muito calor. Por isso, eu vou tomar um pouco de água. Mas, como eu tô na praia, eu não vou tomar qualquer água. Eu vou tomar uma água de coco! Uau! Que gostoso! E olha como o coco é bonito! Ele é verde e parece uma bola! Mas não dá pra jogar futebol aí com ele, porque ele é muito pesado! Não é incrível que o coco tem água dentro? Parece uma garrafinha! Já sei! Agora que eu me refresquei bastante, eu vou construir um castelo de areia! Eu amo brincar na praia com os meus brinquedos e construir castelos de areia! E olha o que eu tenho aqui! Um caminhão! Amarelo e azul com rodas vermelhas. Eu tenho um peixinho verde. Uma estrela azul, que é uma das minhas cores favoritas. Também tenho um peixe maior branco. Uma tartaruga amarela, que também é uma das minhas cores favoritas. E este balde, que eu vou terminar de encher de areia usando a minha pá verde. E agora sim, prontinho, vou só molhar um pouquinho, que aqui será a última torre do meu castelo. Vamos lá. Uou! A última torre está sendo construída em 3, 2, 1. Uou! Uau! Que demais! Eu adorei o meu castelo! Mas você sabe uma coisa que eu gosto, além de construir castelos? É de destruir castelos! Mas eu só vou destruir esse daqui porque foi eu que fiz. Eu não posso destruir o castelo de outras pessoas, ok? 1, 2, 3 e... Uma das coisas que eu gosto de fazer quando eu venho à praia é brincar de imitar os animais que vivem no mar. Já sei! Eu vou imitar 3 animais e eu quero ver se você consegue descobrir. Tá certo? Vamos ver, o primeiro animal será... Já sei! Ele tem 2 garras, uma aqui, outra aqui, e ele anda mais ou menos assim. Você sabe que bicho é esse? Muito bem! É o siri! Agora o segundo bicho. Já sei! Esse próximo bicho, ele tem uma barbatana, ele tem dentes afiados e ele nada mais ou menos assim. Uou! Uou! De um lado pro outro. Você sabe que bicho é esse? Muito bem! É o tubarão! Agora vamos para o terceiro bicho. Deixa eu pensar. Já sei! O terceiro bicho, ele tem um casco, a cabeça fica pro lado de fora e ele faz assim. E ele anda lentamente do mar pra areia. Da areia pro mar. Você sabe que bicho é esse? Que
demais, sim! É a tartaruga! Ah, eu amo os animais! E os animais que vivem no mar, eles são lindos demais! Muito legais! Eu amei esse dia aqui na praia! Eu fiz um castelo de areia, tomei água de coco e até joguei futevôlei! Foi demais! Mas olha, sempre que a gente for à praia, é importante passar protetor solar e se for entrar na água, tem que ter a supervisão de um adulto, certo? Bom, chegamos ao final deste vídeo, mas se você quiser assistir mais vídeos meus, é só procurar pelo meu nome. Você quer soletrar meu nome comigo? J-U-C-A! Juca! Tchau, tchau! Vamos todos já aprender e explorar! Juca, Juca! Tanta coisa pra aprender, dá vontade de dizer: Juca!